want to eat? Just wait a second. We have to open it. Wow, it's a door. Hello. Wow. Look what door do I have. Let's go. Let's go. Let's go. Now it's clean and you can swim. Let's go, Mia. You can swim? I will teach you. Let's go, let's go. Now, Mia, you can swim. Bem desse jeito. Ai. Onde está o meu iPad? E onde estão os meus doces? Brincar, brincar, brincar. Não, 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 não. Brincar. Eu estou ocupada. Vai embora, vai embora. Quem é você? Eu sou a Mia. O que você está fazendo aqui? Eu preciso de brinquedos. Vai embora, estou entediado agora. Entediado? Aham. Não, não, é uma boneca. Eu sei o que fazer. Aham. Vai brincar.
Não, estou muito velho. Minhas pernas doem. Ok. O que é isso? Ah, entendi. Interessante, sim. Isso não é um brinquedo. Eu tenho um brinquedo pra você. Você me ajudou e eu vou te ajudar. Thank you. Uau! Eu quero uma boneca! Eu preciso de novos brinquedos! Vai embora, estou jogando! Eu quero comer! Ei, você, vem aqui, Vicky! O quê? Eu estou com fome! Ok! Pirulito, pirulito. Uau, eu adoro doces. Me dê uma boneca, me dê uma boneca. Ok. Obrigada. Ai. Onde está o meu iPad? E onde estão os meus doces? A minha... Onde está o meu iPad? E de onde você tirou esses brinquedos? Da piscina. Hã? Da piscina? Hã? Você foi pra lá sozinha? Você não pode fazer isso. Eu preciso verificar quem está distribuindo esses presentes. Ok. Você está distribuindo presentes? Quem é você? Eu vim para ganhar um presente. Me dê um presente também. O quê? Um presente? Por causa dos seus presentes, meus dentes e olhos doem. O quê? Você não pode brincar tanto. E é ruim para a sua saúde comer tantos doces. Escova e pasta de dente. Agora você precisa escovar os dentes todos os dias. Ok, mas meus olhos doem também. Você jogou muito. Então agora os seus olhos doem. E agora você vai precisar usar óculos para enxergar melhor. Bem desse jeito. Obrigado por me ajudar. Obrigada. Mia, Mia. Mia, Mia. Ganhei presentes. Está congelado. Eu não consigo comer. Está muito quente. O frio é melhor. Não, não, não. Olha, calor é melhor. Olha. Ai, lindo. Não, não. Calor é melhor. Frio é melhor. Não, calor é melhor. Frio. Não, não, não. Quente e frio. Está quente, está frio. Eu pareço com a Rainha Elsa. E eu estou quente como o verão. O frio é melhor. Não, o meu lugar é quente e é melhor. Ai, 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 ai. Olha, você está suado. Vai se trocar. Eu preciso me trocar. Eu vou me trocar também. Mia, Mia, me ajude. Ok. Uau! Meu vestido. E as minhas roupas?
É um vestido congelado. Vista ele, Elsa. Acho que sei o que vai te ajudar. Um martelo? Ah, obrigada. Você tem um vestido muito ruim. Vamos ver o que você tem. Onde estão minhas roupas? Está muito quente. Eu quero comer. Sim, eu também. Minha comida. Yummy, yummy. Salsicha quente. Eu tenho mais duas. Está muito quente. O meu é melhor. É uma salsicha de gelo gigante. Sim, frio. Você precisa de um martelo? Pode ser. Ai, está congelado. Eu não consigo comer. Talvez frutas. Fruta quente. Fruta congelada. Uau! Mas está quente. Onde estão minha maçã e laranja? É por isso que o gelo é melhor. Ai, muito frio. Você precisa de um martelo? Tão frio. Não conseguimos nenhuma comida. Minha comida é muito quente. E a minha comida está muito gelada. Stacy, eu sei o que é bom para esquentar. E eu sei o que é bom para esfriar. Piscina! Piscina! Uau! Minha piscina está quente. É como gelo. Está muito quente. Gelo. Eu estou caindo. Ai, tão gelada. Espera, espera, eu também estou indo aí. É gelo de verdade. Stacy, Stacy, vamos. Eu tive uma ideia. Muito frio é ruim. E muito quente também faz mal. A água é boa. A água é boa. Tchau, tchau. Tchau, tchau.